Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Maria Eduarda e hoje estou falando pra vocês de Free Fire. E galera, eu vou mostrar minhas coisas que eu tenho. Assim, eu tô com essa roupa agora, mas faz um tempinho que eu não tô fazendo vídeo, né? Então eu tinha menos roupa, agora eu tenho mais. Agora eu vou mostrar pra vocês. Começando aqui pelo chapéu, né? Eu tenho esse cabelo aqui do Marionete. Cabelo do Marionete, galera. Muito legal, que eu queria ter muito. O chapéu do passe de elite, o chapéu do smoking, o chapéu do cachorro mal, ó. O chapéu do gnomo, que eu ganhei de graça. O chapéu do cara do deserto. Aqui também tem aquele carinha lá. Aqui, ó, tem esse daqui, tem aquele carinha da incubadora. Tem um chapéu de... Eu tenho aquele coisinha de aniversário lá. Do aniversário de 2 anos do Free Fire. Outro chapéu. Chapéu do Fragment... Do Zoken FF. Eu também tenho um chapéu também que eu ganhei de graça, né? Aqui, como é. É mó legal. Mó apelão. Mas eu não uso muito, né? Que eu não acho. Eu acho feio demais. Ó. Tem também esse daqui que eu gosto. É o único que eu gosto assim, que aumenta. É entre esse e esse, eu prefiro esse. Ó. Apelão demais. Eu tenho o outro marionete. Tem esse chapéu que não é permanente, mas ele é bonito até. Tem isso aqui do Token FF, que eu peguei, né? Eu peguei o pacote completo, depois eu mostro. Aqui tem o do Alok. Eu peguei tudo hoje. Eu tenho também o... Eu tenho o Joker, a bandana do Marionete, o cara do passe de elite, a bandana do passe de elite, a máscara da caveira, o latão, a máscara do Smoking, o óculos do... O óculos do comando, o óculos do smoking, a máscara do cachorro mal, cachorro louco. Outra máscara do roqueiro. É do roqueiro? É do roqueiro. Eu tenho esse óculos aqui do... Eu não sei esse óculos aqui. Eu tenho esse óculos aqui. Eu tenho essa máscara aqui que eu ganhei no evento do Halloween. Eu tenho essa máscara da abóbora do Diamante Royale. Eu tenho esse óculos Thug Life. Eu tenho esse cara aqui do aquele evento que teve. Eu tenho a máscara do carinha da incubadora. Eu tenho uma máscara que veio de graça. Eu gosto dela, mas não tanto. Eu tenho uma máscara da incubadora lá, do Marionete. Eu tenho a cabeça de abóbora que deu no Halloween. Eu tenho essa mão da abóbora aqui. Eu tenho essa mão aqui, essa cabeça. Esse treco aqui, que é uma mão que veio do Halloween. Eu tenho um pacote Duena Morte, acho que é assim que se fala. Eu tenho esse daqui que deu, é o Frankenstein. Eu também tenho esse daqui, ó, tem um completo. Aqui eu não sei o nome desse aqui não. Eu tenho essa máscara aqui, que ele tapa o olho. Esse tapa-olho, esse aqui é o mais legal. Não, esse aqui, não, é os dois. Eu tenho... Calma aí, vou colocar minha roupa que eu tava. Meu boné. Aqui. É o do Joker, a blusa do Joker, a blusa da Marionete. O peitoral do passe de elite, o peitoral do passe de elite, até que o é. O peitoral da praia. Essa roupa aqui que eu não sei porque eu peguei, mas eu quis pegar por causa que era de graça. A roupa do smoking. O peitoral do comando. O peitoral do... Meu Deus, esqueci o nome. Do cachorro louco. O peitoral do roqueiro. O peitoral da tatuagem. A blusa do Natal que eu ganhei no Diamante Royale. O peitoral do gnomo. O peitoral do... A Monoir. Ai não, calma aí, voltei pro negócio também. Aqui, ó.
Eu tenho esse daqui também. Acho que eu tenho um completo, tenho um completo. Eu tenho esse daqui também daquele evento que teve, né, daquele cara. Tenho esse aqui também. Esse aqui da incubadora. Isso aqui é do Token FF, daqui da incubadora. Pacote de morte. É do Frankenstein. Isso aqui não é permanente. Isso aqui eu ganhei naquela caixa pra ganhar a... Que a gente ganha a TQE. Eu ganhei lá. Tenho essa daqui também. Eu tenho essa. Essa daqui que é aquele pacote, ó. Tenho essa, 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 essa. Tipo assim, eu tenho isso aqui também que eu peguei hoje, né? Tenho muita coisa, galera. Olha. Muitas coisas, ó. É que se você ficar falando vai demorar muito. Olha. A minha conta nem é a mais gemada que tem, mas... Tipo, eu gosto muito dela. É melhor do que não ter nada, né? Colocar calça down. Por causa que a calça down é legal. É a pelona. Ah, e agora os sapatos. Olha, esse sapato aqui que eu... Olha, muito sapato legal. Galera, se vocês... Tipo assim... Aqui eu não tenho nada. Agora eu vou abrir essas caixas aqui pra ver se a gente ganha esse panda pelão. Mas primeiro eu vou mostrar aqui. Eu tenho esse negócio aqui que eu não sei pra que serve, mas eu tenho. Ih, caraca, eu tenho um permanente, velho. Eu tenho um projeto da incubadora. Projeto da incubadora da marionete. 76 token FF, eu tinha 400 e alguma coisa. Eu tenho de ranqueada 3.843. Eu tenho vários cupons de desconto, 8 negócios de lutar no lobby, 4 cartão de coisa de ponto, cartão level 4. Isso aqui é de guilda. Isso aqui é de evento lá. Isso aqui é de um evento que teve. Isso aqui é fragmento de cubo. Caraca, eu peguei muito desse. Isso aqui é do fantasminha. Aqui, aqui. Aqui, aqui. Aqui. Agora vamos abrir as caixas, galera. Por favor, que eu ganhe esse bosta de panda. Nossa, que bosta. Oh, mano, mentira. Mano, eu ganhei. Menino do céu. Menino, esse vídeo vai pro ar. Menino, eu já tava pensando assim. Menino, vai ser a coisa mais difícil ganhar esse panda. Ai, menino, eu ganhei. Tô feliz. Caraca, olha o tanto de coisa que eu tinha de pet, velho. Meu parceiro, era muita coisa de pet. Bora evoluir nosso panda, velho. Não tô nem aí. É muita comida de pet pra deixar aqui, né, velho? Você tá louco, meu parceiro? Bora aqui, evoluir todinho, meu nosso panda evoluído. Evoluído com sucessinho. Meu Deus, eu tô tão feliz, eu tô feliz. Caraca, velho. Galera, ó, vamos falar uma coisa. Vocês preferem qual chinela? Essa ou essa chinela? Ou lembra que teve um pacote que teve da praia que veio uma chinela laranja? Qual você prefere? Ó, eu prefiro essa. Eu tipo assim, sempre preferi essa daqui. Eu não sei porquê. Mas eu vou deixando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se inscreve no canal. Ative as notificações, tá? Que vai ter uma partida, tá? Eu vou fazer um vídeo daqui a pouco. Uma partida aí. Legalzona. E amanhã vai ter outro vídeo. Porque eu tô muito feliz. Eu vou continuar com o meu canal. E tipo, galera. É nóis. Falou e fui, tá? E não se esqueça de vir amanhã, porque amanhã vai ter muito vídeo legal, tá bom, galera? Nós falou e foi.